Bom dia, meus amores. Ai, bom dia pra vocês. Olha, hoje dia tá nublado hoje, tá vendo? Hoje eu peguei o café da vizinha, um pãozinho pra mim, um pãozinho pro Roger. A Lulu já tomou café. Peguei o café ali, ó, da Concheteando Mapa. Vou lá levar café pro Roger, porque o Roger tá ali, ó. Ó. O Roger tá ali, ó. Ali, ó. O Roger tá ali batendo um papo e eu vou lá. Vou lá gravar os novos viajantes que chegaram aqui hoje. E é isso aí, pessoal. Espero que você esteja gostando das minhas gravações, né? Gravar um pouco do nosso dia a dia. Olha, pessoal, onde que a Lolo tá aqui, ó. No motorhome da Rose. Da Rose. Rose já é seguidora do canal Viagem do Roger, né, Rose? É, sou, adoro. E a gente tá aqui em Ilhéus e o marido dela falou assim: nossa, nunca imaginei que a gente ia encontrar o Roger aqui. Encontrou, é verdade, né? Encontrei. Gente, ela é um doce de pessoa, tá? Eu gostei muito de você, tá? Ah, eu também. Gostei. Acho que é o nosso signo. É porque às vezes a pessoa me vê no canal, eu acho que realmente sou aquilo. E tu também. Mas eu não sou. Né, Lolo? Aí a Rose aqui, ela vai fazer almoço. Não sei se ela vai. Não sei se ela vai no centro com a gente. Não é pra cozinhar o feijãozinho amanhã. Ela vai cozinhar aqui. Gente, tá um calor, né, Cida? Feijãozinho hoje, o quê? Tá quente. É isso aí, pessoal. Vou mostrar o meu dia de hoje pra vocês. E é isso aí. Espero que vocês tenham gostado do. Olha, na frente do vídeo. Olha que lindo. Olha a paisagem pra cozinhar. Olha essa paisagem aqui, gente. Deixa eu ver. Ela vai cozinhar no paraíso hoje. O Roger tá ali conversando ali com a amiga ali, o esposo dela. Nossa escobinha tá lá atrás. É isso aí, pessoal. Eu vou gravar um pouco do motorhome dela aqui pra vocês, tá vendo? Ó, aqui na frente é o banco do motorista, tá vendo? Aqui é a sala, cozinha, né? Lula tá aqui, ó. Olha esse tecido, gente. Eu adorei essa cor aqui, tá vendo? Aqui, ó. Sofisticado, gostei. Aqui é a mesa, a cadeira. Tem uma televisão aqui, tá vendo? São os armários. Aqui tá a pia, fogãozinho. Aqui embaixo tem os armários também de guardar as coisas, panela, mantimento, né? Micro-ondas. Aqui, gente, olha a máquina de lavar dela. Olha que linda. Ai, nos meus sonhos. É isso aí, pessoal. Aqui é o banheiro. Vendo? Ó, o banheiro. Olha que tapetinho lindo, gente. Olha, nossa, a louca dos tapetes. Olha, azulejo verdinho, uma plantinha, janelinha. Olha. É uma casa, né? É uma casa. A geladeira. Que é geladeira, né? A geladeira. A geladeira, tá vendo, pessoal? Nossa, bonita, preta ela, né? É, olha aí, pessoal, a geladeira, tá vendo? Aqui é o quarto do casal, tá vendo? Quando eu cheguei aqui, eu falei assim, uai. Não, nem chuva, meio chuva. Cama separada, mas ela falou que isso aqui, ó, vira uma cama de casal, tá vendo? Mas ela gostou assim, que ela aí pode colocar alguma coisinha aqui em cima, um copo de água, uma jarrinha, outra televisão, um ar-condicionado e os armários pra guardar roupa, tá vendo, pessoal? O climatizador aqui, ó. Tem a época mista, que aqui é chove, reviaja um pouquinho, ainda choveu. Você fica 2, 3 dias parado, secou, se anda um pouquinho, aí, choveu, para e vai fazer esse meio termo. Tem uma época. Vamos sair de novo daqui do quarto. Olha que lindo, arara. Bonito seu motorhome, hein? Gostei. Se eu morasse aqui nesse motorhome, eu ia sair nunca mais. Hoje a Cida vai me ensinar as pulseirinhas, né? Que ela falou que ia me ensinar as pulseirinhas. Pulseirinha da amizade. Isso aí, então hoje ela vai me ensinar. Eu vou sentar aqui, ela vai me ensinar as medidas, tudo direitinho, como que rola, como que faz o nó. E é isso aí, pessoal. Hoje meu dia vai ser assim, tá bom? A Lolo tá aqui, ó. A Lolo tá entediada porque ela gosta de ficar com o cachorro na mão, só que a cachorra também não aguenta mais. Tadinha da cachorra. Meu Deus, a bichinha quer passear, quer fazer cocô. E é isso aí, pessoal. Vai me ensinar aqui, aí depois eu mostro pra vocês como que foi o resultado, tá bom? Né, Cida? É. E ela tem um monte ali, ó. Ó. Tá vendo aqui, pessoal?
monte de pulseirinha. E ela faz 50 no dia só, como eu falei ontem pra vocês, tá? Vamos ver se eu vou conseguir fazer 50 no dia, né? Aí sim, é só sentada pra fazer. Ó, deixa, eu esqueci de pegar o... as conchinhas. Então, pessoal, eu aqui, tô ó, cortando as medidas aqui da pulseira aqui, que você tá me ensinando. Ah. E agora a gente vai começar a fazer as pulseirinhas. Lolo também, né, Lolo? Você vai fazer preta e verde? Não, eu vou fazer de outra cor. Essa aqui é só a medida que eu cortei, dá pra meter ela fixa. Essa é a pulseirinha da amizade. Só que a pulseirinha da amizade, o pessoal não coloca búzio. Aí, como eu fiz só ela sem búzio normal, e aí o pessoal começou a pedir, ah, coloca um búziozinho, aí eu fiz essa... Eu aprendi esse novo jeito de colocar búzio. Isso aqui é a medida pra colocar ela perto. Aqui é o trabalho de vocês. E essa aqui é a medida pra fazer a pulseirinha, pessoal. Eu gosto de fazer um pouquinho maior, porque serve pra colocar no tornozelo e no braço. Nossa, também. Essa então, mistura aqui tá linda, hein? É, aí você já tem a opção de usar como tornozeleira e pulseira. Olha aqui, pessoal, essa aqui é a primeira que a Cida ensinou a Michelle a fazer. Olha que bonitinha. Cida, brigadão, Cida. De nada, imagina, tamo junto. Agora vamos fazer outra. Vamos lá. Tá fazendo, Lolo? Olha aqui, pessoal, a Cida ensinou a gente, né? Aí o Roger fez essas daqui. Tá vendo? Ele fez essas daqui. E eu fiz essas daqui com búzio. Tá vendo? Eu fiz as com búzio e o Roger fez essas daqui, ó. Hoje aprendeu bem, tá de parabéns, meu amorzinho. E é isso, pessoal, eu vou... Já terminei de fazer esse pulseirinho aqui. Hoje eu não vou fazer almoço porque sobrou um pouco do estrogonofe, a gente vai almoçar hoje. Depois o Roger vai ter que ir lá no banco, né? Resolver algumas coisas. Vamos mandar um pouquinho porque aqui tá um calor demais, calor, calor, calor. E tamo aqui, ó. Tá vendo? Mesmo lugar. A bagunça aqui, ó, de artesanato. A gente colocou lá fora pra vender. E é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado um pouco do meu dia a dia, né? Da Michelle gravando assim. E eu tenho assim muita coisa assim pra poder gravar e mostrar pra vocês, entendeu? Se a gente for lá no centro, eu vou gravar um pouco lá de como é pra vocês, um pouco da loja, os valores das coisas, entendeu? E é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado das aventuras da Mi. Pessoal, agora a Lolo foi pra prainha ali, até o momentinho dela. Né, Lolo? Tá ali na praia ali, ó. Ei, água gostosa, né, mãe? E a água daqui, pessoal, é uma delícia, tá? É pra cocô. Oi? É pra cocô. Não, o cocô de cavalo foi pra lá, ó, lá pro outro lado. Tá bom? O Roger tá ali em cima, ó. Dá um salve aí, meu amor. Tô passando um buraco. Tá ali, fazendo as pulseirinhas, que ele aprendeu também com a Cida. E é isso, pessoal. Daqui a pouco eu vou esquentar o almoço. Vou fazer correntinha também. E depois a gente grava mais pra você. Passando um barco ali, ó. Indo pra lá o barco, tá vendo? Que é uma praia tranquila, tranquila mesmo. Adorei este lugar. Lógico, sou daqui, né? É o barco, Lolo! Aí, o Roger fazendo as pulseirinhas dele aqui. E aí, amor, o que você achou das pulseirinhas? Eu gostei de pedir de pulseirinha enrolada, fazendo reggae. Olha, preto, já fez aqui, ó, tá vendo? Preto, vermelho, amarelo e verde, né? E é isso aí, pessoal. Evoluindo sempre. Daqui a 3 meses a gente já vai estar fazendo todas as pulseirinhas. Todos os tipos já. Né, vida? E é isso aí, pessoal. Ó, que lindo. Ó, isso aqui. Que linda. O foto do reggae tem que seguir a cor. Preto, vermelho, amarelo e verde. O que você tá fazendo, amor? Eu tô vendo aqui as trabalhos dela. Bonito, né? Você precisa ver os brincos dela, pessoal. Chocada.
Chocada, chocada de feio, chocada de bonito? Só de saber que tem que enfiar miçanguinha por miçanguinha, chocada de lindo que é. Olha esse aqui, Michele, ó. É com semente de açaí, ó. Esse aqui já é colarzão, ó. Aí tá saindo. Amor, aproveitando o ensejo, como foi nessa produção de correntinha enrolada que a Cita ensinou? Olha aí, pessoal. Roger fez tudo, ó. Mãe. Cadê? Olha o tanto. Tem um Roger monte. Dá pra encher, ó. Cida. Gratidão, Cida. Crocheteando o mapa. Crocheteando o mapa, Roger. Deixa eu ir do lado, mostrar pra vocês mais perto, fica muito lindo o trampo dela. Cocoaçu, eu acho. Caraca. Deu semente de açaí. Olha o pai. Olha só, lindo. Nossa, aqui é perfeito, hein? Esse aqui. Aí tem. Cadê os brincos dela, amor? Ela guardou, né? Ixi, eu já guardei. Tem só um aqui, ó. Aí, o sol. Guardou, mas amanhã a gente pega e grava o brinquinho dela. Ó, oh, que lindo. Parabéns, Cida. Obrigada. Olha aqui, é o sol, ó. Muito bacana o trampo. E aí, amor? Ó, que lindo. Sim. Muito faz bonito. Um sol. A Michele não queria que eu gravasse hoje, mas vou gravar também, que eu não aguentei. Sabe? Ontem já não gravei. Ontem ela roubou minha câmera. Hoje ela roubou a mãe inteira minha câmera, né, amor? E aí? Cida, brigadão pelo conselho, né, amor? Ok, amor. Amor, posso usar? Posso mostrar um pouquinho pro pessoal, um pouquinho aqui, Ilhéus? Então vamos lá. Pessoal, olha aqui, pessoal. Que, adivinha o que eu vou fazer hoje? Adivinha, ó. Pá. E tá o nosso amigo ali, vou pegar o detector de metal dele e vou tentar achar ouro na praia. Diz o Roger que vai caçar ouro. Diz ele, né, pessoal? E aí, amor? Eu vou pra praia ver se eu acho algum ouro. E pessoal, meu sonho é sempre ter um detector de metal. Eu peguei do nosso amigo no vizinho, eu vou caçar ouro na praia. Isso aí. A Michele não vai, porque a gente for pra praia agora, finalzinho da tarde, calolozinha. Ela vai querer tomar banho. Vai querer tomar banho, vai dar merda. E a gente não tem água suficiente pra dois banhos, pra Lolo. Eu vou fazer o seguinte, acho que, hein, pessoal? Eu não vou conseguir levar a câmera. Não vou conseguir levar a câmera, pessoal, porque eu não vou conseguir gravar. Eu acho que não. Ah, moço, é você colocar a câmera no cantinho assim, leva o tripé, ué. Será? Vou tentar. Põe aqui. Ah, amor, você é inteligente, para com isso. Tá bom, põe aqui na bolsinha. Vamos lá, pessoal, vou tentar ir comigo. Isso aí, tchau, pessoal. Aí, pessoal, é difícil andar com isso daqui, ó. Tô andando aqui, ó. Uma tampinha. Tá vendo? Ferro. Aqui tem muita tampinha de garrafa, ó. E toca demais, ó. Aqui, ó. Coxei, equipe um real agora. Oi? Coxei, equipe um real. Não, obrigado. Aí tá vendo, ó. Tem que saber interpretar, não é só andar com isso daqui, ó. E cansa o braço. Não sei se tem regulagem disso daqui ou não. Aí, ó, tá vendo, ó? Aqui tem alguma coisa. Você vai ver, possivelmente é plaquinha de garrafa. Vamos ver. Tá aqui, ó. Tadinho de mim. Tá aqui, ó. O que é? Aqui, ó. Tá vendo? Tampinha de garrafa. Ó, aqui tem muita tampa de garrafa. Você vai achar um ouro aí dividido, mas eu. É, pessoal, vocês podem até falar, mas a Michele é chata, mas a Michele é insuportável. Mas vocês não sabem o que, eu faço. O Roger tem mania de toda vez que ele tirar uma coisa do lugar, ele não coloca no mesmo lugar. Tipo. Tudo que ele pega, alguma ferramenta ali embaixo, ele acaba deixando aqui em cima. Isso aqui fica tomando espaço aqui na Kombi. Coloquei lá embaixo.
Ele pegou tudo que tinha de pegar e deixou esse negócio aqui em cima. Isso aqui também tava aqui embaixo, entendeu? Então, tipo assim, tudo que ele pega, pessoal, ele não coloca no mesmo lugar. Ele deixa em outro lugar. E tá chovendo aqui, ó. Eu tô terminando aqui. Ele fez as pulseirinhas, umas eu fiz também. E aí eu tô amarrando e vou fazer um macramezinho nela pra eu abrir e fecha, tá bom? Pessoal, tá aí uma chuvinha gostosinha. E olha que já tomou banho de chuva. Pessoal, caiu um temporal agora, já garanti meu banho. Eu achei uma cadeira de praia. É minha. Aqui, ó, vou consertar. Cara, e o meu detectorismo, andei uns 15 minutinhos só. Ali é uma praia muito suja. Só achava tampa de garrafa. Sempre cavava tampa de garrafa, tampa de garrafa. Devolvi pro rapaz lá. Eu tenho que treinar mais, aí banho garantido com sucesso. Por exemplo, aqui ó, tô enchendo de água aqui, ó. Jogo aqui, água aqui, ó. E esse chinelo aí, amor? Eu achei também. Você ó. Achou? Olha lá, pessoal. Banho, já ensaboei certinho, tá bom, tá aqui. Lulu tá tão linda, Lulu. Olha aqui essas caixinhas, filha. Já ensaboei. Tá tão linda, meu amor. Tá tão linda. Aqui ó, sabão, já ensaboei tudo certinho, banho garantido. Enxagou aquele bichinho, amor? Direitinho, bonitinho? Sim. Enxagou, né? A gente pode brincar com ele hoje, com o bichinho. Ah, e não, pessoal, a Raika sumiu de novo. Eu fui procurar a Raika na chuva, a Raika desapareceu de novo. Logo ela aparece. Logo aparece, isso, molhada. Tchau. E aí, daqui a pouco eu vou tomar um banhozinho, vou fazer um cafezinho e depois a gente vai ter um momento de família agora. Depois eu vou deixar ele não surtar. É assim, gente. A gente levanta, faz o cafezinho, vai trabalhar. Depois faz o almoço, almoça. Descansa não, mas senta um pouquinho pra conversar com o pessoal. Trabalha de novo. E de tarde é hora da família. É isso aí. É, pessoal, vocês reclamam de mim, mas mais uma vez eu vou falar. Chegou um vendedor de picolé que vende açaí, né? Aí ele falou assim, ô, mocinha, você troca aí o cordão comigo, com dois açaí? Eu falei, sim, com certeza, pega aí. Troquei, dei uma aqui pro crocheteando mapa, entendeu? E Lolo não gosta de açaí. Aí eu falei, assim, não, vou guardar no congelador do vizinho ali, que eu vou esperar o Roy chegar pra comer com ele. Aí quando ele chegou, eu falei assim, mô, tem um açaí lá pra gente. Tem um açaí lá. Ele foi lá buscar, chegou um pessoal ali, ele batendo um papo com o açaí na mão. Aí o açaí descongelou, entendeu? Aí eu fiquei burrada com ele, poxa, você não podia levar o açaí pra mim? Rapidinho, perto da compra aqui, ó. Ali, ó. Aí ele falou, você não podia buscar? Gente, eu tava terminando as correntinhas aqui dentro da conta, entendeu? E ele viu. É por isso que eu fico chateada com ele, muitas vezes fica emburrada e vocês não sabem por quê, entendeu? Porque são muitas coisinhas que ele não fala. É muitas coisinhas que acontecem que o Roger não fala, entendeu? É complicado, gente. Que nem, ó, a bucha de lavar prato tá dentro da bacia. Ele pegou a bacia pra usar, jogou a bucha no chão e ali continuou. Então, sabe? São coisas assim que a gente tem que falar, entendeu? Eu tenho que falar. Não posso deixar vocês só falarem que a Michelle é chata, que é pro Roger deixar a Michelle, isso e isso. Todo mundo tem seus defeitos. Eu tenho os meus, Roger tem um dele. Então, tipo assim, ele me expõe demais. Isso aqui não é nem expondo ele, entendeu? Aqui é um desabafando um pouco do que ele faz. Mas é isso aí, pessoal. Vou tomar meu banho, entendeu? Já terminei aqui, ó. Entendeu? Ó, já terminei aqui. Ó, pessoal, que lindas que ficaram, ó. Já terminei aqui. E é isso. Vou tomar um banho, né? Me arrumar. E ter um momento pra mim, pra minha filha, assistir um filme, sei lá, alguma coisa. E é isso aí, pessoal. Nem sempre é o que vocês pensam, entendeu? Antes de você julgar uma pessoa, que ela é isso, que ela é aquilo, procure entender melhor o lado dela, tá bom? Só isso.
Pessoal, esqueci de falar, estamos há 111 dias morando na Kombi e viajando. E espero que vocês tenham gostado das nossas aventuras, né? Entre aspas, porque alguns vídeos realmente eu não tô legal, não tô bem. E é isso, pessoal. Vamos te dar uma boa noite e até o outro dia, né, Lolo? Fala boa noite. Boa noite. Aê!